Este é o peixe espátula do Mississippi. Existem apenas dois gêneros e duas espécies deste animal que se distribuem nos Estados Unidos e na China. A espécie encontrada no rio Mississippi possui um focinho enorme, em forma de espátula, e cobertos de papilas gustativas e corpo sem escamas. São considerados os peixes mais antigos da atualidade, com registros fósseis de 300 a 400 milhões de anos atrás. Estes peixes habitam rios de curso lento, permanecendo ao fundo, onde se alimentam sobretudo de plâncton e outros micro-organismos da água. Este peixe nada muitas vezes em círculo, com a boca aberta, para ventilar suas brânquias e filtrar sua alimentação. Apesar do seu sistema digestivo ser simples, raramente ou nunca tem câncer, devido ao seu esqueleto cartilaginoso, que proíbe o fluxo de sangue para as células cancerígenas, que são necessárias para o crescimento. Os peixes espátula são peixes de grande porte, que podem atingir 3 metros de comprimento. Tem o corpo parecido com o de tubarões e podem pesar até 70 quilos. Sua expectativa de vida é bem longa para um peixe, de 30 anos. Podem nadar mais de 2 mil milhas na época de reprodução. As fêmeas podem depositar milhares de gametas, que são células sexuais, que são fertilizadas por vários machos. Os ovos eclodem em uma semana e os filhotes nascem sem a espátula. Quando ainda são larvas, o peixe espátula é alvo fácil para os predadores, como aves e outros peixes. Se sobreviverem até a fase adulta, seu único predador é o ser humano. Além de ser uma fonte de caviar, sua pele grossa e sem escamas torna-se muito comercializada. É encontrado em 22 estados dos Estados Unidos, entre eles o Mississippi. E estão protegidos por lei, por estarem vulneráveis na lista da IUCN das espécies ameaçadas de extinção.